É isso aí, vem Ismael. Já peguei aqui a roupinha dele, que eu vou colocar nele para trocar ele. Botar essa bermudinha. É, neném, botar essa bermudinha aqui. Ó, tem que arrumar aqui ainda. Essa bermudinha e essa blusinha aqui, ó. Vou ficar em casa mesmo. Vou botar nele agora. E a fraldinha dele também, gente. Essa fralda da Galinha Pintadinha. Pode ter outras fraldas lá, gente, que é cara, mas não faz o efeito dessa aqui. Eu amo essa fralda. Perfuminho dele também. A vitamina também, que já até saiu o lacre aqui. Eu dou essa vitamina a ele também, uma gotinha por dia. E é isso aí, bora botar a roupinha dele. Vem, Ismael, mamãe! Pra onde que você já tá com esse balde aí, menino? Bora lá, mamãe, trocar a sua roupinha, vamos? Fraldinha já foi. Agora botar a bermudinha. A bermudinha já foi. Agora é a blusinha. A blusinha já foi. Agora é hora de tomar a vitamina. Tira a mão, neném. Ai, gente, eu vou ter que pular essa parte aqui pra me dar a vitamina nele. Porque não tem como filmar e mostrar vocês dando, não. E pronto, gente. Já pulei a parte da vitamina que não deu. Agora é a parte de escovar o dente. Vamos lá, neném? Vai, escova pra mamãe ver se você sabe. Vamos ver se. Ó, que lixado. É pra comer a pasta, não, rapaz. Aí, quem chegou? Totó. E vamos embora lá escovar o dente. É a cara dele. E pra finalizar, o perfuminho. Pontio. Agora ele vai brincar com a Totó, né? Vamos fechar. Prontinho, gente. Agora eu só vou dar uma frutinha a ele até dar o horário do almoço. E é isso aí. Chama que chama.